Isso. Só as pontinhas, isso. De quem é isso aí? Vai ter que cortar dois dedos? Não, é. É de fechar o volume aqui atrás. Falei pra cortar só as pontinhas. Ah, tá bom. Que é isso aí? Tá pegando outra tesoura? Porque essa aqui fica melhor. Eu falei pra replicar? Não. Eu falei o quê? Pra cortar só as pontas. Ah, então por que você quer replicar? Pra deixar mais moderno? Não, mas deixa eu cortar. Não. Eu falei o quê? Pra cortar só as pontas. Que é isso? Abaixa essa tesoura. Baixa essa tesoura! Eu não consigo, atira. Eu não consigo. Tenta! Eu quero cortar um palmo. Meu dedo! Eu quero cortar dois. O dedinho some! Desculpa, Marília. Você cortou mal. Desculpa, bicha. Pra deixar mais moderno? Não, deixa eu cortar aqui. Não. Eu falei o quê? Pra cortar só as pontas. Que é isso? Abaixa essa tesoura. Baixa essa tesoura! Eu não consigo, atira. Eu não consigo. Tenta! Eu quero cortar um palmo. Meu dedo! Eu quero cortar dois. O dedinho some!